O Campino do Irã morreu, galera. Campininha do Irã. O Irã ficou triste. Campininha. Bom, rapaz. Campininha de 2 anos. Eu fiz um vídeo falando sobre o assunto do Galo de Campina com a cabeça rodando. Irã medicou, galera. Agora eu vou falar, não falei o nome dele, mas Irã medicou o passarinho. Mas o passarinho findou morrendo, galera. Eu fiquei com muita dó. Passarinho cantador, passarinho manso, passarinho bom. Aí morreu. Adoeceu, morreu. Né? Passarinho, gente, é assim. Você se apegar demais, pode dar problema. Né? Aí o bichinho morreu, era muito triste. Morreu daquela doença lá. O mal e alguma coisa, neoclasto parece. Negócio assim. O passarinho passou o dia rodando o pescoço do poleiro. Descia pro fundo da gaiola tonto, foi indo, foi indo, foi indo. Não resistiu, morreu o bichinho. Ele mandou o vídeo pra mim pelo WhatsApp. Morreu. Ele agora só tá com um galo de campina. Ele tinha dois, ficou só com um. Isso dá dó, né, galera? Ele é nosso parceiro. De dar umas campeadas, de mexer, de passeio, de adquirir ave, de indicar outras aves. Gente muito boa, conhece muita gente. Mas infelizmente isso é de quem cria, né, galera? Só perde passarinho quem cria. Quem não cria não tem como perder ave, né? Quem não cria não tem como perder. É uma outra coisa que eu queria deixar aqui também esclarecido. A respeito do Evilásio. Evilásio, ele é professor na cidade de São Paulo Potengi. Eu conheci ele naquele dia do passeio, não conhecia, amigo de Irã. Irã me apresentou, certo? E fomos para os passeios. Muita gente pensou que o galo de campina do Evilásio era meu, mas não era meu, era dele. Muita gente não conhece o canal, chega, aí já chega detonando, chega esmagando mesmo com força, querendo até nos humilhar, fazer isso ou aquilo, mas eu não ligo. Eu não ligo. Eu vou dizer uma coisa para os amigos, que a prioridade entre passarinho e família é minha família. Isso aqui é um hobby. Isso aqui é um hobby, né? Desde menino que a gente queria passarinho, porque a gente gosta de fazer isso. Certo? Abandonei lá atrás, os amigos viram, começamos o canal com aves sem ser legalizada. Abri mão de campinas bons, vocês lembram aí dos galos que eu tinha, muito bom de verdade, galos que eu criei na minha mão, dando comida, os galos top de linha. Um tá para São Paulo proteger, outro tá para outra cidade, e por aí vai. Passamos a criar o pasto legalizado, viajamos para o Ceará, viajamos para Extremoz e fomos em busca de outros passarinhos, né? E os nossos passarinhos são de canto, não tem o passarinho de briga. Os amigos que acompanham o canal desde o início sabem disso. Mas muita gente tira um casquinha, diz isso, diz aquilo, né? Porque quando levamos um passarinho para passear ou interagir com outra ave, se passar um passo em cima da gaiola, já imaginam que é briga, que é isso, que é aquilo, quando na verdade não se trata nada disso. Eu pergunto aos amigos, qual é o criador que levou o passarinho para o mato, que nunca foi um passarinho em cima da gaiola, né? Aí imaginou olhar aí para os canais que postam vídeo aí de trinca-ferro, azulão, curiós e entre outros. Os passarinhos se pegam, chega, se debate lá em cima da gaiola. Mas ninguém está aqui para julgar ninguém. Todo, cada um cria do jeito que quer. Mas passar um galo de campina em cima da nossa gaiola e eu postar: ah, tá levando o galo para brigar. Ah, você vai perder o cadastro. Gente, eu vou dizer uma coisa para você. Isso aqui não é minha vida. Minha vida é minha família. Tá certo? Minha vida é minha família. Minha vida é fazer a vontade de Deus e a igreja. Se tiver de perder isso aqui um dia, perdeu. Tem problema nenhum. Se tiver de ganhar, ganhou. É assim, a vida é assim, gente. A gente tem que dar prioridade àquilo que é bom. Certo? Tem que dar prioridade àquilo que você acha que é correto.
Agora, desde o início do canal, que a gente vem sofrendo esse tipo de coisa, não sei por que o canal com 8 meses, graças a Deus, 24 mil inscritos. Estamos indo para 25 mil inscritos, graças a você que tem nos dado confiança, graças a você que tem permanecido, graças a você que tem convidado amigos, tem apresentado o canal para outros amigos. Mas não é fácil, gente. A nossa vida não é fácil. Não esteja pensando que nada caiu do céu. Não é assim não, gente. É coragem, atitude. Tive a atitude de desfazer de algo, pássaros muito melhor do que esses que eu tenho. As campinas que eu tinha era muito melhor que esses que eu tenho, e todo mundo sabe disso. Mas eu tive que desfazer para fazer aquilo que é correto. Agora, se o passarinho passa em cima da gaiola, ah, botou o passarinho para brigar. Aí perdeu o cadastro, que é colar, parece um indivíduo falando dessa forma. Repito, a minha vida não é isso, a minha vida é minha família. Tiver de perder, perdeu. Não coloco pássaros para brigar, não coloco aves para brigar, pelo contrário, estamos trabalhando para uma futura reprodução, certo? E vamos pedir a Deus que isso aconteça, porque eu quero facilitar a criação de galo de campina, de aves registradas aqui na minha cidade. Não vou fazer como fizeram comigo, passarinho adquiri muito caro, não vou fazer esse tipo de coisa, porque eu sei que isso é errado, super errado. Mas vai ser tudo no conforme, tudo nas coisas acessíveis, tudo como deve ser, porque eu vou fazer como se fosse eu adquirindo aquela ave pela primeira vez. É assim que tem que se proceder, galera. Um estendendo a mão para o outro, eu acredito que dá certo. Um ajudando o outro, eu acredito que dá certo. Sempre quando eu vejo um rapaz aqui com galho de campina, com azulão, principalmente com azulão, o meu conselho é: homem, pelo amor de Deus, reproduz azulão. Homem, pelo amor de Deus, reproduz azulão. Inclusive, já estou entrando em contato com o amigo Jamilton. Jamilton, gente, vamos dar uma força pro cara. Terminar esse vídeo aqui, o link dele vai estar aqui na descrição. Corre lá, se inscreve no canal do rapaz. O rapaz reproduz passarinho, gente. Reproduz azulão, azulão aí ficando escasso e o rapaz reproduzindo. Toda semana postando vídeos de filhote de azulão. Tudo registradozinho, tudo arrumadinho. Então, gente, corre lá, terminou esse vídeo, vai lá, entrei em contato com ele para ver se eu adquiro, se ele me cede aí um casal de azulão. Eu moro aqui no Rio Grande do Norte, eu não sei onde é que ele mora, se é na Paraíba, mas a gente pega o carro e vai lá. Para fazer aquilo que é bom, que a gente gosta, a gente vai lá. Mas corre lá, gente, e ajuda o rapaz, Jamilton. Criatório Jamilton, JS, alguma coisa parecida assim, mas eu vou deixar a descrição aqui. Os amigos vão lá e dá uma força para o cara. Vamos ajudar o rapaz que ele merece. Valeu, gente. Então é isso aí. Esse era meu recado de hoje. Estamos aqui no passeio com os dois galos de Campina Marrom e o Bigodinho. Estão interagindo aqui, chamando. O dia tá bom, hoje o céu tá limpo, a mata tá ficando verde. Passarinho cantando aqui do meu lado. Gente, coisa boa é chuva. Chuva é coisa que agrada a Deus. Valeu, gente? É isso aí. Se você ainda não é inscrito aqui no canal Galo de Campina do Nordeste, inscreve-se em nosso canal. Nos dê esse moral, nos dê essa força. Para que a gente se sinta motivado ao azulão cantando, mas eu tenho certeza que é gaiola ali. Para que a gente se sinta motivado e continue, gente, fazendo esse trabalho.